umas lombadas. Ei, ei, ei! Só abre! Isso, abre aí! Quase, senhor! Muito obrigado, meu Deus! A água passou, vocês... Não sei quem é. Eu sei. Esse é Vai. Vai, passa por lá.
lugar aí que tá puxando. Rapaz, lá de carro com barulho. É B1 não, pô. Ele não é B1 não. Ali lá na frente com ele lá é a 2. É, mas tem que ir embora. O cara tá bem aqui. A marcha tá ruim porque tem um gás no câmbio, ó. A tua marcha tá ruim, tem um pau no câmbio. Na carretinha, entendeu? Outro dia, né?
Ó, carro. Carro aí, galera.